E aí, guerreira? Ah, levamos pro menor? Vamos lá, isso aí. Quem houve? São Gonçalo. Feirinha. Feirinha de São Gonçalo. Aí, para as esquadrilhas para a galerinha. Aí. É. Aqui pro menor, né? Será que acha de beber? Tu acha? Depois é nessa mesma rua, né? Tá tranquilo. Bonito não, esse preto aqui, muito bonito. Quer ver botar? Será que ele tem de beber? Até que paramos bem, né? Vamos ver aqui. E aí, o que você acha? Fechou! Aí, galera, que isso? Vamos que vamos! Opa, o cachorro! E até que tá. Nem deu pra pegar a moto, né, cara? Qual é, cara? Vai ficar legal. Vai chegar na verdade agora na voz que você.